retirante. Tia Luna, me dê forças. Foi você que pediu. Vejo que você não... Vou mostrar a eles. Vou mostrar a todos eles. Vou mostrar a eles. Vou mostrar a todos eles. Tolo! Tolo! Que conhecimento esses dois trazem? Que descoberta incrível! Atrasada. Chegue mais perto. Pode confiar. Estou atrasada. Está sentindo a dança do sol? Você alcança o infinito. Deleite-se no poder. Finalmente, um discípulo digno. Com licença, você está pegando fogo. Também. Um grande poder me perpassa. Vamos ficar ricos! Nós temos muitos segredos. Dentro do cavalo. Com licença, você está pegando fogo. Agora mesmo. Vamos moldar esse mundo à nossa vontade. Estou atrasada. Deixa eu entrar, cara! É a minha vez! O cavalo resolve. Agora mesmo. Ah!
Agora mesmo. Puta laranja! Ele está se botando para mim. Também. Você brinca com fogo, jovem. Você como a banda toca? Esse é o